Bom, acho que estamos chegando ao chamado ponto sem volta, ao menos no que diz respeito ao destino dos times na competição. Quem for bem, vai avançar. Quem não for bem, vai ter muito tempo para pensar no que deu errado. É hora dos protagonistas mostrarem a que vieram. Nada como sentir a vibração da torcida antes de uma partida assim. Milhares de vozes cantando sua paixão. É de arrepiar. E para quem não percebeu, a ação já começou. França e Inglaterra. Jogou lá para frente. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Mbappé! Meteu um bico nela, lá pra frente. É lateral. O Rice. Shaw. Shaw saiu lá de trás pra ajudar no ataque, mas não ajudou muito, né? Arnold. Chutão pra frente. Passou driblando pela marcação. Não tenha dúvida que ele mesmo não está contente. A ideia foi muito boa, mas ele calculou mal a força. Melhor que isso, impossível. Sim, boa antecipação. Rashford. Recupera e sai para o jogo. Foden está subindo ao ataque pela esquerda. Para sair no contragolpe, precisa ser um pouquinho mais rápido. Conduziu a bola em direção ao gol. Meteu ali por entre os adversários. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. O Rice vai devolver para o meio. Quem? O passe não foi bom. O Camavinga. Nkunku. Mandou a bola pro ataque, mas não chegou. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. O Tomori. Foden. Ele tem espaço para a jogada. Está armado o contra-ataque. Vem o passe. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. A batida! O passe foi bom, mas faltou precisão no arremate. Esse tipo de bola enfiada é sensacional. Quase que o gol veio. A defesa teve sorte. Jogou lá pra frente pra ver o que dá, né? O Bumba meu boi. Rashford. É lateral. Chance pra Griezmann. Foden. A metida de bola. Teremos arremesso lateral. Este é Shaw. Ele vai bater o lateral. Shaw. Rashford. Vai cruzar.
E ele chegou para isolar. Lançou na frente. Rebateu bem o goleiro. O Camavinga abriu ali pela direita. Estava muito atento no lance. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. Mas lá vem a bomba. Opa! Pênalti! Marcou o Juizão. Tá marcada a penalidade máxima. Cartão amarelo. Os caras ficaram na bronca e até compreensível, mas também dá para entender o porquê de ter feito a falta. Esta é a chance de ficar na vantagem. Ele bateu com muita convicção. O goleiro foi bem, adivinhou o canto, mas não teve jeito. Quando o pênalti é batido desse jeito, não tem como pegar, né? But pour l'équipe d'Angleterre. Après 40 minutes de jeu, par le numéro 11. A Inglaterra abre o placar, gol importantíssimo. Abrir o placar fora de casa é uma façanha. O duro agora vai ser a pressão do time adversário e também da torcida. Meteu ali pela direita. É, não tinha como não marcar falta nessa aí, hein? Bela leitura de jogo. Excelente posicionamento. Tentou o passe. A metida de bola. Vem a batida. Como diriam os franceses, quel buté. Ah, sei lá, o cara perdeu porque tinha um furo no meião dele, porque ele dormiu mal, sei lá. Jogador profissional com furo no meião perde gol mesmo, né? Deve ser isso. A metida de bola pela direita. Essa aí vai por cima, subiu. Defendeu, o homem é uma parede. Ah, esse é o goleiro que eu queria no meu time, Milton. Que segurança e que defesa. E ele consegue afastar a pressão. O Camavinga recebe um cuco. Mais uma tentativa que não dá em nada. Não há tempo para mais nada, terminada a primeira etapa. Bom, com isso se encerra o primeiro tempo. Os dois lados tiveram chances e tenho certeza que os técnicos vão ter muita coisa a falar para os seus respectivos times sobre esse placar de 1 a 0. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. 1 a 0 e nada decidido. Vamos ver na segunda fase o que acontece. Changement pour la France. Le numéro 18. À sa place, le numéro 11. Vamos lá, pessoal. Já tem jogo no segundo tempo. Esse negócio de segurar o resultado, fechar a casinha, não me agrada muito, não, esse papo de retranca. Tem que ser usado com inteligência, com equilíbrio e só em alguns momentos. Se ficar atrás por muito tempo, atrai o adversário, corre o risco de levar o empate e até, quem sabe, a virada.
Está pensando agora o que fazer. Tentou mais um drible e acabou sem a bola. Tava uma muvuca enorme dentro da área. Não tinha como sair alguma coisa com tanta gente lá dentro. Abriu o jogo lá na direita. O Bellingham. Kane. Rashford. Recebeu Rashford. Vai mandar pro gol. Ele arriscou. Que defesa! Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar. Chegou pesado e fez falta. Recebe Nkunku. Tenta achar ao Mbappé. Bola enfiada entre a marcação. É, a bola não vai chegar no companheiro, não. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Saca. O Rice. Fica bem claro que o técnico mandou os jogadores lá da frente não voltarem para marcar aqui atrás, não. Ah, eles vão tentar encaixar o contra-ataque, não é não? É isso, é esse o jogo, Milton. E o juiz apitou, hein? Falta marcada. Opa, amarelou para ele. As faltas estão ficando cada vez mais duras. O número 7, o número 23. A leur place, o número 14. Wissam Ben Yedder, le numéro 28. Attention, changement. França já fez as alterações a que tinha direito. Eu tenho uma ligeira impressão que a torcida está bem brava com tanto erro de passe. Jogou a bola lá para frente. Rashford. Bom corte, hein? Estava muito ligado no lance. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Ele tá buscando o jogo. Boa abertura na ponta. A bola acaba batendo na zaga e vai para escanteio. A Inglaterra consegue o escanteio. Nenhum escanteio para o outro time ainda. Bola direta ali para o Mbappé. E eles tentam sair com a bola. É sempre uma situação perigosa. Interceptou bem. Excelente posicionamento. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Mandou uma bola enfiada. Meu Deus, ninguém tira a bola dele. Mandou a bomba. A batida foi boa. Até pegou bem na bola, mas o chute acabou saindo na direção errada. Tem mudança, hein? E acho que já estava para acontecer faz um tempinho. Talvez a ideia seja se antecipar o adversário para tentar continuar no controle do jogo. Ou não. Meteu ali pela direita. Passou por trás da defesa e recebeu a bola. Acabaram conseguindo tomar dele. Entrou com firmeza, tá aí e não passa. Bela leitura de jogo. Sim, boa antecipação. Bateu pro gol. Gol! Agora a vantagem subiu para 2 gols.
A bola estava pedindo para entrar. Ele foi lá e mandou para dentro. É bem evidente que eles já tinham treinado e executado esse tipo de jogada. Mas quando você tem um cara que sabe finalizar, fica tudo mais fácil. É talento e também é treino. Agora são dois de um lado e nada do outro. Você sabe que eu não gosto de arriscar, mas pelo jeito a fatura está liquidada. Só não relaxar demais para manter essa vantagem. Bom corte, hein? Estava muito ligado no lance. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Lá vem a batida! Com mais um chute. Gol! Que passeio do time hoje! É, meus amigos, isso é que é dominar o adversário. O jogo está resolvido. A Inglaterra fez um contra-ataque de almanaque, de tutorial.